Wow. It is so good to be with you. É muito bom estar aqui com vocês. I'm so blessed with this new building. Eu sou tão abençoado aqui com esse prédio novo. It's not new to you, but it's new to me. Não é novo mais para vocês, mas é novo para mim. But I just love your pastors. Eu amo os pastores de vocês. They're amazing people. Can we just bless them? Eles são pessoas incríveis. Vamos dar uma salva de palmas de agradecimento a eles. You guys are amazing. Vocês são incríveis. They really are. Vocês são incríveis. They really are. Well, it's just been a privilege to be in Brazil this time. Tem sido privilégio estar no Brasil nesse tempo. I think I might have been in Brazil now maybe a dozen times, 12 times. Eu acho que eu já vim aqui pro Brasil umas 12 vezes. But I think this is a very significant moment in your nation. Mas eu creio que esse é momento muito significativo na nação de vocês. Every time there's a shift, toda vez que tem uma mudança, it gives God an opportunity to break in. Isso dá uma oportunidade para que Deus venha entrar. I know it's been a hard year in some ways, financial. E eu sei que so esse ano tem sido um ano difícil financeiramente. But every time I think about Brazil and every time I pray for this nation. Mas toda vez que eu penso e eu oro sobre o Brasil, I just believe that you are significant in the heart of God. Eu creio que vocês têm muito significado no coração de Deus. And not only is the nation significant. E não é somente significado pela but nação. But you are also living in one of the most important cities in the nation. Mas vocês vivem hoje numa das cidades mais importantes desse país. And you're also part of one of the most significant churches. E vocês também são parte de uma das igrejas mais significativas. In one of the most significant cities. Em uma das cidades mais significativas. In one of the most significant nations. Em uma das nações mais significativas. I just want to encourage you. Então eu quero te encorajar to believe para crer in what God is about to do. Naquilo que Deus está prestes a fazer. You know, it's easy for us to get discouraged. É fácil para nós nos encontrarmos desencorajados. But as I think about Brazil, mas enquanto eu penso no Brasil, I believe you have a role in what God is doing around the world. Eu creio que vocês têm um papel naquilo que Deus está fazendo ao redor do mundo. You are I don't know if you know this. Eu não sei se você sabe disso. I think you are the fifth largest nation in population. Vocês são a quinta maior nação em população, eu the acho. The seventh largest in gross national product. E a sétima nação mais importante no produto interno bruto, no PIB. I mean, you're in the upper nations of the whole world. Vocês estão entre as maiores nações do mundo todo. It's no wonder that God has met you with revival over the last 25 years. E não é à toa que Deus tem encontrado vocês com avivamento pelos últimos 25 anos. But I don't believe it's just for you. Mas eu não creio que é só para vocês. I believe that you're supposed to export that to other places. Eu creio que vocês têm que exportar isso para outros lugares. I believe that there's something special there. Eu creio que há algo especial aí. And I think that we need an upgrade. E nós precisamos agora de um upgrade in our self-perception. Na nossa auto-percepção. Does that make sense? Isso faz sentido para você? We need an upgrade. Nós precisamos de um upgrade in our self-perception. Na nossa auto-percepção. And so I want you to know that I see you as significant. Então eu quero que você saiba que eu vejo vocês com muita importância. I'm excited about this particular trip. Eu estou muito empolgado com essa viagem em particular. Because we are launching Destiny Finder in Portuguese. Porque aqui nós estamos lançando o Descobrindo o Seu Destino em português. We just translated the book Destiny Finder. A gente acabou de traduzir esse livro aqui para português. Which was originally written probably 4 years ago. E que foi esse livro foi originalmente escrito 4 anos atrás. See, I already have another book that is already in Portuguese. Eu já tenho um outro livro que já está traduzido em português. Avivamento. A cultura é chamada cultura do avivamento. Okay. And so that's already been going, but this one is now fresh and new. Esse aí já tá rodando, mas esse aqui é fresco, é novo. And along with this book, we have translated our website. E junto com esse livro, nós traduzimos também o nosso site. And if you're curious to understand your God-given design and destiny. Então se você está curioso em entender qual que é o seu destino e o seu desenho dado por Deus, I recommend that you not only look at the book. Eu recomendo que você não somente olhe aqui para dentro desse livro. But go on our website. Mas também visite o nosso site. You'll be able to take a free survey. Você vai poder fazer um teste grátis. And if you want to invest a little bit more money in your long-term destiny, então se você quiser investir um pouquinho mais de dinheiro no seu destino a longo prazo, you can sign up for the 5 assessments. Você pode fazer os outros 5 testes. They will show you your Ephesians 4 gifting. Que vão mostrar os seus dons de Efésios 4. Your Romans 12 gifting. Quais são os seus dons lá de Romanos 12? 1 Corinthians 12. Os dons de 1 Coríntios 12. And then we'll talk to you about your passions. Depois a gente vai falar sobre as suas paixões. And your dreams. E os seus sonhos também. And so I want to encourage you, check it out. Então eu quero te encorajar, dá uma olhada lá.
But I would like to actually give this book away. Mas eu também gostaria de dar esse livro de presente. And I'd like to give it to some, hold on. Mas peraí. I have a specific idea. Eu tenho uma ideia específica aqui. I want to give it to the person who, let's say, how many of you were just baptized in the last 6 months? Eu quero dar para uma pessoa, quem aqui foi batizado nos últimos 6 meses? Is there anyone here? Alguém aqui foi batizado nos últimos 6 meses? I saw you first. Eu vi você primeiro. With the white. Você pode vir, pode vir. I want to give this to her. Eu quero dar para ela so de presente. So that you can discover God's purpose for your life. Para que ela possa descobrir it. O propósito so de Deus na vida you. Dela. Take care. All right. Muito bom. Open your Bibles with me. Abre sua Bíblia comigo. To Hebrews chapter 12. Para Hebreus capítulo 12. And I'd like to have my dear friend. E eu gostaria que meu querido amigo Krigner lesse the first two verses. Os dois primeiros versículos, Hebreus 12, 1 e 2, que diz: Portanto, nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus, autor e consumador da nossa fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Aleluia. Don't you love the book of Hebrews? Você não ama o livro de Hebreus? Isn't it awesome? Não é incrível? Honestly, this is one of the most incredible books in the Bible. Na verdade, esse é um dos livros mais incríveis da Bíblia. And what he's talking about in this passage? E o que ele fala aqui nessa passagem? Is something that I believe is essential to every one of us. É algo que eu acredito que é essencial para cada um de nós. See, each one of us in this room. Sabe, cada um de nós aqui nessa igreja has been formed by God. Foi formado por Deus. In your mother's womb. Lá no ventre da sua mãe. I don't care what the circumstances of your conception were. Eu não me preocupo com quais foram as circunstâncias da sua concepção. But I believe that God was there at the moment. Mas eu acredito que Deus estava lá no momento of your conception. Da sua concepção. That he actually saw you. Que ele na verdade te viu. You know, the scripture says in Psalm 139. A Bíblia diz em Salmo 139. Written by King David. Que foi escrito pelo rei Davi. That I am fearfully and wonderfully made. Que eu fui de uma forma maravilhosamente Marvelous feito. Marvelous are your works, O God. Maravilhosas são as tuas obras, you ó Deus. Formed me in my mother's womb. O Senhor me formou no meu ventre and da minha mãe. On to say this. E ele continua dizendo o seguinte. Says, All my days were Ele fala, todos os meus dias foram escritos diante de mim. When as yet there was none of them. Quando ainda eu nem tinha vida. See, God has chosen each one of us. Sabe, Deus escolheu cada um de nós. And God has ordained a purpose for each one of our lives. E Deus ordenou um propósito para cada uma das nossas vidas. Now there's a purpose that we all share. Existe um propósito que todos nós compartilhamos. That if you're born again, que se você nasceu de novo, you're going to spend eternity with God forever in heaven. Você então vai passar a eternidade com Deus para sempre e sempre. Hello? Alô? Isn't that good news? Isso não é uma boa notícia? We get to be with him forever. A gente vai estar com ele para sempre. And ever and ever. E para sempre e para sempre. How many of you are born again today? Quantos aqui já nasceram de novo? Put your hands up. Levanta a mão bem alto. Você fica então com, nos céus para sempre e sempre. Testing. Testando. I don't know what's going on. What's going on? It's powerful. É poderoso. But you get to be with Jesus forever. Mas você vai andar com Jesus para sempre. There are general promises. Existem promessas gerais that apply to all of us. Que se aplicam a todos nós. You're born again. Aqueles que nasceram de novo. You're forgiven of your sins. Você foi perdoado dos seus pecados. The Spirit of God dwells in you. O Espírito de Deus habita em você. And you're going to be in heaven. E você vai então para os céus. Those are general promises. Essas são promessas gerais. But then there are also very specific promises. Mas também existem promessas específicas. That Jesus loves each one of us differently. Que Jesus nos ama de uma forma diferente. In fact, hold up your finger. Na verdade, levanta bem Everybody, o seu dedo assim, todo mundo. Hold up one finger. Levanta bem o seu dedo e olha para ele. That's your fingerprint. Esse é a sua impressão digital. There are 7 billion people on the planet. Existem 7 bilhões de pessoas no planeta. And not one of them has your fingerprint. E nenhuma delas tem a sua digital. Isn't that shocking? Isso não é incrível? Okay, let's change. All right. But this is amazing. Isso é incrível. The hair on your head. O cabelo na sua cabeça. The Bible says is numbered. A Bíblia diz que eles são numerados. That God must have this incredible database. Deus deve ter essa base de dados incrível. No, maybe not. Não, na verdade não. Maybe he just knows you so well. Talvez ele te conhece tão bem. And he designed you so perfectly. Ele te desenhou tão perfeitamente. In fact, it says in Ephesians chapter 2, verse 10. Na verdade, diz em Efésios 2, 10.
Efésios 2, versículo 10, that we are his workmanship, que nós somos feitura sua, created in Christ Jesus, criados em Cristo Jesus, for good works, para as boas obras, which God ordained that we would walk in them. Que Deus ordenou então para que nós andássemos nelas. What's he saying? O que ele está dizendo aqui? He's saying that we're God's workmanship. Ele fala que nós somos feitura de Deus. That word workmanship is the word poema. Essa palavra feitura no grego é a palavra poema. From which we in English we get the word poem. Que no inglês e no português a gente tem a palavra poema. Okay, so you're God's song. Então você é a canção de Deus. Você é o poema de Deus. Or you can think of it as you're God's painting. Ou você pode pensar, você é o quadro de Deus. Or you're God's sculpture. Ou você é a escultura de Deus. He's working on you to form you. Ele está trabalhando em você para formar você. For a certain purpose. Para propósito específico. We are created in Christ Jesus. Nós somos criados em Cristo Jesus. Unto good works. Para as boas obras. Okay, now those good works are the general good works that we all do. Agora essas boas obras são as boas obras gerais que todos nós fazemos. We study scripture. A gente estuda a Bíblia. We pray. A gente ora. We fellowship with each other. A gente tem comunhão um com o we outro. We give. A gente dá. We serve. A gente serve. All of those are good things. Tudo isso são boas coisas. But I don't believe this passage is talking about the general good works. Mas eu não creio que essa passagem fala das boas obras gerais. I believe it's talking about specific good works. Eu creio que está falando das boas obras específicas. How do I know? Como que eu sei? Because the very next phrase says, porque na próxima frase ele vai dizer, God prepared them beforehand. Que Deus preparou de antemão. See, I believe that your whole life has been God's hand. Eu acredito que a sua vida inteira foi planejada por Deus. God knew you Deus before you ever knew him. Antes de você conhecer a ele. God was working in your life even before you came to know him. Ele estava trabalhando na sua vida mesmo antes de você o conhecer. Because the scripture clearly says no man can come to him. Porque a Bíblia claramente diz que nenhum homem pode vir a ele. Unless my father draws him. A não ser que o meu pai possa me atrair a ele. Even some of the most painful, difficult experiences in your life. Mesmo as experiências mais difíceis da sua vida. We're not separate from God's oversight in your life. Ali então nós também não estamos separados da supervisão de Deus ali. And God has been working all things together. E Deus está trabalhando todas as coisas juntas. For good. Para o bem. God has been fashioning you and forming you. Deus está te formando e desenhando. For specific things. Para coisas específicas. That only you can do. Que somente você pode fazer. Only that if you don't do them. Que se você não fizer isso. Chances are really good they won't get done. As chances são muito grandes delas que elas nunca serão feitas. You have a destiny. Você tem destino. And that's what we're going to talk about tonight. E é sobre isso que nós vamos falar hoje à noite. So look at this passage with me. Então olha para esse versículo aqui comigo. He says, therefore, ele fala, portanto, since we're surrounded by such a great cloud of witnesses, agora que nós estamos cercados com essa grande nuvem de testemunhas, well, stop there. Para pouquinho aí. Okay, you guys know chapter 11. Você conhece o capítulo 11, certo? How many of you know, have read it? Quantos aqui já leram o capítulo 11? We call it the Hall of Faith. Ele chama de o hall da a lista da fé. He goes through the history of the Jewish people. E ele pega toda a história do povo hebreu. Going back to Adam and Eve. E ele volta lá para Adão e Eva. He talks about each one of them. E ele fala sobre cada deles. And each of their destinies. E cada do destino que eles tiveram. He talks about Abraham and Sarah. Ele fala sobre Abraão e Sara. He talks about Moses. Ele fala sobre Moisés. He talks about David. Ele fala sobre Davi. Samuel. Samuel. Samson. Sansão. He talks about Esther. Ele fala sobre Esther. Deborah. E Débora. He talks about these different leaders. Ele fala sobre esses líderes diferentes. And now he's referring to them in one group. E agora ele se refere a todos eles. As a great cloud of witnesses. Como uma grande nuvem de testemunhas. Now you have to notice in verse 1. E agora você tem que perceber no versículo 1. He's using the example que ele está usando o exemplo de uma corrida. Now you guys 2 years ago got to host the Olympics. E alguns anos atrás vocês tiveram aqui as Olimpíadas. Thank you for doing that. Obrigado por isso. I'm sure it was a big hassle. Eu sei que foi um problema grande aqui. Especially those weird Americans that did all those bad things. Especialmente os americanos que vieram e fizeram aquelas coisas estranhas. I apologize. Eu peço desculpas em nome dos Estados Unidos. Listen to this. Mas escuta aqui. There is a grandstand. I'm sorry. There is a stadium. Existe grande estádio. And that each one of us has a race to run. E cada de nós tem uma corrida para correr. But the stadium is filled with those who have gone before us. Mas esse estádio está cheio daqueles que vieram antes de nós. Men and women who have already done their part. Homens e mulheres que já cumpriram seu papel. They had the baton for a season. Eles tiveram o bastão na mão por uma época. They carried it
for their season. E eles correram na época they deles. Handed it to the next generation. E eles entregaram para a próxima geração. And they carried it on to the next generation. E aí eles entregaram para a próxima geração. And now all of them are retired from the race. E agora eles todos já se aposentaram da corrida. All of them are in the presence of God. Todos eles estão diante da presença de Deus. And now they're looking at you. E agora eles estão olhando para você. And they're cheering you on. E eles estão torcendo por você. They're saying, "Go for it." Eles estão falando, vai, you corre, você consegue. Yeah. They're cheering you on. Eles right estão now. Te torcendo por você agora. Seeing that we're surrounded in this way, vendo que nós estamos então cercados dessa forma, he says we need to respond. Ele fala, a gente precisa responder a isso. What does he say? E como que ele fala isso? He says, lay aside the weight and the sin. Ele fala, deixe de lado o peso e o pecado that so easily entangles us. Que facilmente nos distrai. In other words, you have a race to run. Ele fala, em outras palavras, você tem uma corrida para correr. You have a God-given purpose. Você tem um propósito dado por Deus. And that purpose has been in the heart of God since the moment you were conceived. E esse propósito estava no coração de Deus desde o momento em que você foi concebido. God is at work with you. E Deus está em trabalho com você. To try to help you form you. Para tentar te ajudar e te formar. Into the person that can fulfill this race. Para ser a pessoa que então vai poder cumprir essa corrida. Okay. So he's saying, this is who you are. Então ele está dizendo, é esse quem você é. But in order to achieve the race. Mas para poder alcançar a corrida. In order to win the race. Para ganhar a corrida. You have to prepare. Você precisa se preparar. And that preparation involves two things. E essa preparação envolve duas coisas. You want to set aside the weight. Você quer deixar de lado o peso. And the sin. E o pecado. Now, most of us are Christians in the room. A maior parte de nós aqui no salão somos cristãos. We know we're not supposed to sin, right? Nós sabemos que nós não devemos pecar, não é verdade? Hello? Anybody Alô, got tudo that? Bem? Okay, we don't sin. A gente não peca. No sin. Não pecamos. Okay. That's easy. Isso é fácil. Well, it's not always easy. Nem sempre é fácil. We fall into temptation. A gente sometimes. Cai em tentação às vezes. But there's forgiveness. Mas tem perdão. God makes forgiveness, Deus, a condition of forgiveness. Deus dá a condição do perdão. It's awesome. É incrível. Most Christians are not struggling so much with sin. Mas a maior parte dos cristãos não estão lutando tanto contra o pecado. Struggling with weight. Assim como estão lutando contra o peso. What's the difference between weight and sin? Qual que é a diferença entre peso e pecado? See, sometimes when you're working out in a gym, muitas vezes quando você está malhando na academia, let's say you're running in place, você está correndo lá no seu lugar, you want to put maybe a little bit of weight on your legs. Você quer colocar um pezinho lá na sua perna? A couple of kilograms, talvez you know, alguns and, quilos. And it strengthens your muscles. Isso fortalece os músculos. And you can do that when you're training. E você pode fazer enquanto você treina. But when you're in the race, mas quando você está na corrida, you take the weights off. Você tem que tirar o peso. You understand? Você entende isso? Because your goal is not to strengthen. Porque a sua meta não é fortalecer. Your goal is to win. A sua meta é ganhar. How many of you are winners? Quantos aqui são vencedores da corrida? How many of you want to win the race? Quantos aqui querem ganhar a corrida? Okay, now we're not competing against each other. Então nós não estamos competindo um contra o outro. We're competing against ourselves. Nós estamos competindo contra nós mesmos. And ultimately against the enemy e também, and his por último, contra o inimigo e os seus propósitos. See, we're in the race together. Nós estamos na corrida juntos. We're on the same team. Nós somos parte do mesmo time. And we celebrate one another's victories. E nós celebramos a vitória um do outro. But in order to achieve victory, mas para conquistarmos a vitória, we have to set aside weight. Nós temos que deixar de lado o peso. I have a friend who is a pastor in San Francisco. Eu tenho um amigo que ele é pastor em São Francisco. By the way, e, I didn't really sinal, introduce myself. Eu não me apresentei de verdade aqui. I was a pastor in San Francisco for 33 years. E lá em São Francisco por 33 anos. Okay. I met my wife there. Eu conheci minha esposa lá. We've been married 37 years. Nós estamos casados há 37 anos. And we have 7 children. E nós temos 7 filhos. And we were able to pastor what became one of the largest churches that the city had seen. E nós podemos então pastorear aquilo que se tornou o que a igreja já viu, como a cidade viu como a maior igreja da cidade. In a city that has less Christians per capita than India. É uma cidade que tem menos cristãos per capita, menos ainda do que a Índia. But the Lord blessed us. Mas o Senhor nos abençoou. We were able to pastor there for many, many years. Nós pastoreamos lá por muitos e muitos anos. And then about 8 years ago. E aí então 8 anos atrás. The Lord told us we were done. O Senhor disse que tinha acabado. In fact, over the years, e na verdade, por todos esses anos, there had been maybe a dozen prophecies over my life. Eu recebi mais ou menos uma dúzia de profecias na minha vida. By key leaders in the body of Christ. Por líderes chaves do corpo de Cristo. About my destiny. Sobre o meu destino. In fact, one man. Na verdade, um homem.
who just died about 6 months ago. Ele morreu mais ou menos uns 6 meses atrás. Became my father in the Lord. Ele se tornou meu pai espiritual. This man met me first ele when me I was 22 years old. Pela primeira vez quando eu tinha 22 anos de idade. And he had a prophecy over my life. E ele tinha uma profecia sobre a minha vida. Guy, by the time he died, e na época que ele morreu, had planted over 10,000 churches in North India. Quando ele morreu, ele já tinha plantado mais de 10 mil igrejas no norte da Índia. Come on. Vamos lá. That's pretty good. Isso é muito bom, não é? If I had that to my credit, I'd feel se eu tivesse pretty esse crédito, eu estaria bem feliz. But when I was just a young man, mas quando eu era um jovem, he spoke over my life. Ele declarou sobre a minha vida. And he said, God is calling you e ele falou, Deus está te chamando to be a pastor to pastors, para ser um pastor de pastores and a leader to leaders. E um líder de líderes. And he gave me many, many statements about that. E ele me deu várias frases e declarações a respeito disso. It was like a half hour prophecy. Foi uma profecia de uma meia hora. But then he said over me, então ele ficou ali do meu lado. He said, your destiny will unfold in stages. E ele falou, e o seu destino vai se desdobrar em estágios. The first stage, o primeiro estágio. You will be doing the work of an evangelist. Você vai fazer o trabalho de um evangelista. And so for that next season, I started with a few friends. Então por essa a próxima temporada depois daquilo, eu comecei com alguns amigos. And we built a ministry in San Francisco. E nós construímos um ministério em São Francisco. Trained over 5,000 believers to share their faith on the streets. Que treinou mais de 5 mil cristãos para então compartilharem sua fé nas ruas. But then he said, "You're going to move into pastoring." Mas aí ele falou, então depois disso você vai entrar para dentro de pastoreio. I was, at that time, an associate pastor. E naquela época eu era um pastor associado. But I had not been a senior pastor. Mas eu não era pastor sênior. But then I met a man named John Wimber. Então eu conheci um homem chamado John Wimber. And he released me to pastor a church. E ele me liberou então para pastorear uma igreja. And our church grew very fast. E aí a nossa igreja cresceu bem very rápido. Very much like you. Bem parecido com vocês. Maybe our church grew even a little slower. Talvez than a nossa church. Igreja crescesse até um pouco mais devagar do que a de vocês. Makes me a little angry, but isso that's me deixa okay. Um pouco bravo, mas está tudo bem. God wants to bless them more than me, that's okay. Deus quer abençoar vocês mais do que eu, está tudo kidding. Bem. Brincadeira, brincadeira. All right. But our church grew very quickly for San Francisco. Mas a nossa igreja cresceu bem rápido para a média de São Francisco. And became the largest church the city had seen in a generation. E se tornou a maior igreja que a cidade já tinha visto em toda uma geração. And because of the mentoring that I was receiving. E por conta do mentoreamento que eu estava recebendo. And the grace of God that was being poured out. E pela graça de Deus que estava sendo derramada. We were able to impact thousands of people. Nós impactamos milhares de pessoas. Okay, that was a season. E isso foi uma temporada. 25 year season. Mas uma temporada de 25 anos. But then about 8 years ago the Lord spoke to my wife and I. Mas mais ou menos 8 anos atrás o Senhor falou comigo e com a minha esposa e falou, acabou. So we moved to Reading. Então nós nos mudamos para Reading. I had 4 children already there. Eu tenho 4 filhos que já moram lá. They're going through the Bethel School of Ministry. Eles estão passando pela escola da Bethel de ministério sobrenatural. And I took a job with a man named Banning Leibscher. E eu aceitei um emprego com um homem chamado Banning Leibscher. In a ministry called Jesus Culture. Que é o líder do ministério chamado I was Jesus just Culture. Waiting on the Lord. What do you want next, e eu estava esperando e falando, Deus, o que o Senhor quer? And I was with them for 4 years. E eu estava então esperando por 4 anos. And then they decided to plant a church. Eu estava com eles por 4 anos e eles decidiram plantar uma igreja. So they were going to move out of Reading to a city called Sacramento. Então eles saíram de Reading e foram numa cidade chamada Sacramento. And we were going to go with them. E nós estávamos prontos para ir com eles. So we went out to look for houses. Mas quando a gente foi buscar por casas, and the Lord spoke to us, you're not going to go. O Senhor falou para nós, vocês não vão. And he said, now it's time. E ele falou, agora é hora. For you to fulfill the prophecies. Para vocês cumprirem as promessas. That I've spoken over your life. Que eu declarei sobre a vida de vocês. That you would be a pastor to pastors. Que vocês seriam pastor de pastores. And a leader to leaders. E um líder de líderes. And that's when we started this thing called Pastor's Coach. E foi assim que nós começamos esse negócio que nós chamamos de Pastor's Coach. And you could look it up. E você pode olhar na and internet. Part of that is destinyfinder.com. E parte disso é esse site destinyfinder.com. Okay. I'm still in pursuit. Of my destiny. Então eu ainda estou em busca do meu destino. Are you? E você? Are you going after what God has called Será you to que você do? Está indo atrás daquilo que Deus chamou você para fazer? I mean, the Apostle Paul, sabe o apóstolo Paulo? In Philippians chapter 3, em Filipenses capítulo 3, says, I haven't attained it yet. Ele fala, eu ainda não cheguei lá. He said, not that I've already attained. Não que eu já tenha chegado lá. Nor am I already perfect. Nem eu mesmo sou perfeito ainda. But he says, forgetting the things that are behind. Mas ele fala, deixando para trás as coisas do passado. He says, I press. Eu prossigo. Towards the mark. Em diante da of the upward call do objetivo of God do chamado mais alto que Deus Christ me deu. Jesus. Em Cristo Jesus. He says, I want to lay hold of that. Ele fala, eu quero tomar posse daquilo. For which Jesus laid hold of me. Para aquilo que Jesus tomou posse de mim. Hello? See, Hello? Jesus laid hold of you. Jesus tomou posse de você.
Partly because he loves you. Em parte porque ele te ama. Partly because he wants to live with you forever in heaven. Em parte porque ele quer viver com você para sempre nos céus. But also because he wants to partner with you. Mas também porque ele quer entrar em parceria com você. To change the world. Para mudar o mundo. That's your destiny. Esse é o seu destino. So this is what he's saying. Então é isso que ele diz. He's saying. Ele está dizendo. Therefore. É portanto. Because this important purpose is on our life. Porque esse propósito importante está sobre a sua vida. Let's put away all the distractions. Vamos deixar de lado todas as distrações. Let's put away all the weight. Vamos deixar de lado todo o peso. Now, sin is sin. Sabe, o pecado é pecado. But weight is not necessarily bad. Mas o peso não necessariamente é ruim. How many of you like to watch a movie or TV sometimes? Quantos aqui gostam de ver um filme ou assistir TV de vez em quando? Or work out in the gym. Ou talvez malhar na academia? How many of you love your careers? Quantos aqui amam suas carreiras? There's many things on the earth that are good things. Muitas coisas na terra que são coisas boas. They're not necessarily evil. Mas não são necessariamente ruins. But they are designed to distract us from our primary purpose. Mas elas são desenhadas para nos distrair do nosso propósito original. How many of you love football? Quantos aqui amam futebol? Your great teams that you have. Os grandes times que vocês têm. See, I don't believe that Jesus dislikes any of that. Sabe, eu não acredito que Jesus não goste de nada disso. Those things are not necessarily wrong. Essas coisas não são necessariamente erradas. But what he's saying is he's saying that you have a purpose. Mas ele fala que você tem sim um propósito. And there are many, many things in life that can hold you back. E que existem muitas, muitas coisas na vida que podem te segurar from your purpose. De viver esse propósito. And so you need to find a way to be able to set those things to the side. Então você precisa encontrar uma maneira de deixar essas coisas de lado. Not totally. Não totalmente. I mean, God is such a good God. Sabe, Deus é um Deus tão bom. Do you realize he made you to sleep? Você percebe que ele te fez one third of your life? Ele faz com que você durma um terço da sua vida? That's not very economical. Isso ainda é muito econômico. He could have made us only sleep 1 hour a day. Ele poderia ter nos feito para dormir so uma hora por dia. 23 hours a day. Para a gente poder trabalhar 23 we horas por dia. Done. E a gente faria mais coisa. But God is a God of rest. Mas Deus é um Deus de descanso. God is a God who loves your vacations. Deus é um Deus que ama suas férias. He loves watching a football game with you. Ele ama assistir um jogo de futebol com você. He wants to do many things. Ele quer fazer muita coisa. But it all has to be in balance. Mas tudo precisa ser equilibrado. Because you do not want to get to the end of your life. Porque você não quer chegar ao fim da sua vida. And you spent 25 hours a week watching TV. E você gastou 25 horas por semana assistindo TV. And 2 hours a week in church. E 2 horas por semana na igreja. And you never ran the race. E você nunca ganhou a corrida. You never fulfilled the reason you were born. Você nunca cumpriu o motivo pelo qual você nasceu. See, the two most important days in a person's life. Sabe, os dois dias mais importantes na vida de uma pessoa, according to Mark Twain, segundo Mark Twain, is the day you're born. É o dia que você nasceu. And then the day you find out why. E é então o dia que você descobre o porquê você nasceu. Why were you born? Por que você nasceu? What was God's purpose in forming you? Qual era o propósito de Deus formando você? The way another person puts it. Uma forma como outra pessoa fala. What on earth are you doing for heaven's sake? O que você está fazendo pelo amor de Deus? My mom used to say that to Minha mãe falava isso para mim. What on earth are you doing for heaven's sake? O que você está fazendo pelo amor de Deus? Well, think about it very slowly. Então pensa nisso devagar. What? O que? On earth? Aqui na Terra? Are you doing? Você está fazendo? For heaven's sake. Pelo amor de Deus. Isn't that awesome? Essa não é uma frase incrível? So he says this. Então ele diz o seguinte. Set aside the weight and the sin that so easily ensnares us and let us start running. Deixando de lado o peso e o pecado que tão facilmente see, so nos travam, vamos correr. Athletes. Eu fico tão impressionado por I'm atletas. So impressed, like if you know when you had the Summer Olympics here. Sabe, vocês tiveram as Olimpíadas de different verão nations aqui. Were competing. Nações diferentes vieram para cá. You look at those runners. E eles estavam competindo, você olha para os corredores. The marathon runners. Especialmente os maratonistas. You know, they're going 26 miles or whatever it is. Eles estão andando aí mais ou menos 50 quilômetros ou até mais. Run with endurance. E eles estão correndo com Run força. With purpose. Com propósito. Pace yourself. Com seu ritmo próprio. Have a strategy. E ele tem que ter uma estratégia. You are responsible. Você é responsável. Once you hit that moment, once the gun goes off. Quando sai aquele tiro, quando você chega naquele momento. Your coach cannot run that race for you. O seu treinador não pode correr aquela corrida por Your você. Pastors cannot run that race Os seus pastores não podem correr a corrida por você. You have a responsibility. Você tem uma responsabilidade. To align yourself with heaven. Para se alinhar com os céus. And to run that race. E aí correr essa corrida.
So how do we do it? E como que a gente faz isso? Well, verse 2 gives us a few tips. No versículo 2 a gente vê algumas dicas. The first thing is you have to keep your eyes on Jesus. A primeira coisa que ele fala é você precisa manter os seus olhos em Jesus. Amen. Amém? You know, churches are good. Sabe, as igrejas são boas. But churches do not motivate us as much as they should. Mas a igreja não nos motiva como quanto elas deveriam. But they're not supposed to. Mas elas não deveriam fazer isso. The church can never be the substitute for Jesus himself. A igreja nunca pode ser o substituto para Jesus. He doesn't say looking unto the church. Ele não está falando aqui, olha para Jesus, para a igreja. He says looking unto Jesus. Ele fala, olha para Jesus. Fixing your eyes on Jesus. Fixa os seus olhos em Jesus. Okay, well, what about Jesus? E sobre o que sobre Jesus? He's the author. Ele é o autor. And the finisher. E o consumador. Of our poem. Do nosso poema. Hello? Alô? He's the poet. Ele é o poeta. Who is writing your story? Que está escrevendo a sua história. And he loves you so much. E ele te ama tanto. And he wants to finish the poem. E ele quer terminar esse poema. Could you imagine writing a poem that stops halfway? Você imagina escrever um poema que termina na metade? I had this purpose for their life. Eu tenho um propósito para a vida deles. I wrote out these stanzas. Eu escrevi aqui essas frases. But then I dropped it. Mas aí depois eu deixei cair. The unfinished song. É uma canção interminada. The concerto that never got fully written. The concerto, the é um concerto, é uma sinfonia que nunca foi completamente escrita. See, no, that's not the Jesus we know. Sabe, não é esse Jesus que a gente conhece. He's not just the author. Ele não é somente o autor. He's the finisher. Ele é of o consumador faith. Da sua fé. He's the one who's gotten a hold of you. Ele é alguém que tomou posse de você. Bring you through. E ele quer te trazer para perto. To the place where you're standing before him at the end of your life. Para esse lugar onde você estará diante dele no fim da sua vida. If you're taking notes, write this verse down. Se você está anotando, anota esse versículo aqui. 2 Corinthians chapter 5. 2 Coríntios capítulo 5. Verse 10. Versículo 10. It says this. Diz o seguinte. We will each one of us. Nós cada um de nós. All stand before the judgment seat of Christ. Todos nós ficaremos diante do assento de julgamento de Cristo. Now let me just remind you, he's not talking about unbelievers. Ele não está falando sobre os não cristãos. Unbelievers will stand before the great white throne. Ele está falando que os não cristãos eles vão ficar diante do trono branco. Mas ele está falando dos cristãos. And he says each one of us will stand before the judgment seat of Christ. E ele fala cada um de nós vamos ficar diante do assento de julgamento de Cristo. To give an answer. Para então trazer uma resposta. For how we have lived. Para da forma como vivemos. Whether good or bad. Seja bom ou seja ruim. You realize the average American watches 25 hours a week of TV. Você sabia que o cidadão médio americano ele assiste 25 horas semanais de TV? But they're too busy to go to church more than once a week. Mas eles estão ocupados demais para ir para a igreja mais de uma vez por semana. Do you guys understand? Você entende isso? Do you think that's going to hold a lot of water when you stand before Jesus? Você acha que isso aí vai adiantar muita coisa quando você ficar diante de Jesus? Well, I watched 10 Netflix series, Lord. I'm pretty good. Ah, Senhor, eu já assisti 10 séries do Netflix. Eu sou muito bom. I watched all 5 series of the novella. Eu já assisti todas as séries awesome. Da novela. Foi incrível. Is that going to hold water? Você acha que isso aqui vai adiantar alguma coisa? No, we will all stand and give an account. Why? Todos nós vamos prestar contas. Por quê? Because we're created for a purpose. Porque nós fomos criados por um propósito. You remember the story? Você lembra da história? That Jesus told about the talents. Que Jesus contou sobre os talentos. One person had 10. Uma pessoa tinha 10. Another had 5 and they made it 10. E ela tinha na verdade 5, ela transformou em 10. Outro tinha 2, ele transformou em 4. But one man took his talent and buried it in the ground. Mas um homem então ele pegou o seu talento e enterrou no chão. And when the master came back. E quando o mestre voltou, he said, ele falou, oh, you wicked servant. Você servo mau. I entrusted my wealth to you. Eu confiei minha riqueza a você. I gave you a destiny. Eu te dei um destino. But you buried it in mas você enterrou ele no chão. See, we have to understand. Então você precisa entender. That this is important to the Lord. Que isso é importante para o Senhor. And again, I'm not trying to put a guilt or shame on anyone. E eu não quero trazer culpa, não quero trazer vergonha para ninguém aqui. I'm trying to help you to maybe wake up. Eu quero tentar te ajudar talvez a acordar. Say, my life is important. Entender, a minha vida é importante. I'm made for more than just buying a car. Eu fui feito para algo maior do que simplesmente or comprar um carro. Meals a day. Ou talvez comer 3 refeições por or dia. Or becoming successful as a CEO. Ou me tornar bem-sucedido como CEO. Or a doctor or whatever. Ou talvez um doutor ou alguma coisa. Even your profession mesmo a sua profissão is part of your destiny. Ela é parte do seu destino.
As you allow the Lord to actually be in every part of your life. Enquanto você permite com que o Senhor de fato esteja em todas as áreas da sua vida. Called to medicine. Alguns de vocês são chamados para medicina. Some of you are called to education. Alguns para educação. This is the race that God gave you. Essa é a corrida que Deus deu a você. Some of you are called to civil service. Alguns aqui foram chamados para serem servidores públicos, para serem políticos. Some of you are called to media. Talvez alguns chamados para mídia, para cultura, entretenimento. Some of you may be called to making movies. Alguns de vocês são chamados para talvez fazerem filmes, para I'm sorry? Creativity. Para criatividade. Some of you will be called to be full-time vocational ministers. Alguns aqui são até ministros de tempo integral vocacionais. What is your destiny? Qual é o seu destino? Hallelujah. See, it's so important. Sabe, é tão importante we figure this out. Que a gente entenda isso. So we look unto Jesus, então nós mantemos nossos olhos knowing em Jesus, that he began this, sabendo que ele é quem começou so isso. It's a discovery process. Então é um processo I de descoberta. Discover what he has in his mind. Eu quero descobrir o que ele tem na mente dele. I want to fulfill what he has. Eu quero cumprir o que ele tem. Most of you are called to raise children. Muitos de vocês, a maior parte de vocês são chamados para levantar filhos. Essa é parte do seu destino. In fact, it may be the most important thing you ever do. Na verdade, talvez essa seja a coisa mais importante que você vai fazer. Is to raise the next generation of godly sons and daughters. E levantar a próxima geração de filhos e filhas de Deus. See, these are all pieces of your destiny. Esses são todos pedaços do seu destino. They're part of what Jesus has ordained for you to do in this life. E são parte daquilo que Jesus ordenou para que você venha fazer nessa vida. But where do we find the motivation? Mas onde é que nós encontramos a motivação? Well, the first step is to look at him. O primeiro passo é olhar para ele. But look what it says here. Mas olha o que ele diz aqui. It says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Olhando para Jesus, autor e consumador da fé. Who for the joy set before him. O qual pelo gozo que lhe estava proposto. Endured the cross. Suportou a cruz. Fulfilling your destiny. Cumprir o seu destino. Is not easy. Não é fácil. In fact, it can be very challenging. Na verdade, pode ser bastante desafiador. That's why we need to fix our eyes on Jesus. É por isso que nós precisamos manter os nossos olhos fitos em Jesus. Because there's going to be resistance. Porque vai haver a resistência. The enemy does not want you to fulfill your purpose on this earth. O inimigo não quer que você venha cumprir o seu propósito na Terra. Because every one of you who steps into their calling. Porque para cada um que pisa para dentro do seu chamado. Is a nail in his coffin. Isso é como um prego no caixão do diabo. Every time a believer says, "I'm going to pursue and become what Jesus created me to be." Toda vez que um cristão ele fala, "Eu vou atrás daquilo que Deus me chamou para fazer." The enemy is hindered. O inimigo, the enemy ele is é bloqueado. Bound. The enemy loses power. Ele perde poder. So it's necessary. Então é necessário for each one of us para que cada um de nós to pursue. But look what it says. Nós persigamos, mas olha o que ele diz. Jesus. Ele fala Jesus. For the joy set before pela alegria posta diante dele. Endured the cross. Ele suportou a cruz. See, it's for joy that he did it. É pela alegria que ele fez isso. Now what was the joy? Agora qual era a alegria? Why did Jesus go to the cross? Por que Jesus foi para a cruz? What motivated him? O que motivou a ele? See, I believe he was motivated. Sabe, eu creio que ele foi motivado. At least in part. I'm sorry. At least in part. Pelo menos em parte. By everyone in this room. Por cada um de nós aqui nesse lugar. See, Jesus was able to look ahead. Jesus conseguiu olhar para frente. Down the centuries. Centenas de forward anos. Two millennia. Séculos até para outro milênio. He was able to look into Barra, e ele pôde olhar aqui para Barra, no Rio. E ele pôde vir aqui na igreja. Ele viu uma igreja de pessoas poderosas que estavam precisando de uma salvação dele, mas estavam também andando no seu poder para serem transformadores do mundo. Ele olhou adiante. Ele viu você. E ele falou, vale a pena. It's worth it. Vale a pena. This person's worth it. Essa pessoa You're vale a pena. It. Você vale a You're pena. Worth it. Você vale a You're pena. Worth it. Você vale a pena. And the joy that he feels. E a alegria que ele sente. As you seek him. Enquanto você o busca. As you keep your eyes on him. Enquanto você mantém os seus olhos as you sobre run ele. Your race with enquanto integrity. Você corre a corrida com the integridade. Joy that he feels. A alegria que ele sente. Satisfies his heart. Satisfaz o coração dele. It demonstrates the worth. E isso demonstra o valor of what he did. Daquilo que ele fez. Who for the joy set before him, aquele que pela alegria posta diante dele suportou a cruz and sat down at the right hand of God. E sentou à direita de Deus. See, Jesus had a dream. Jesus tinha um sonho.
Jesus could see into the future. Jesus podia ver no futuro. And that future motivated him. E esse futuro motivou. To go through great pain. Para passar por uma grande dor. Great suffering and sacrifice. Grande sofrimento e sacrifício. And now he's saying that to us. E agora ele está dizendo isso a nós. What is the joy set before you? Qual é a alegria posta diante de você? Hello? Alô? What is the joy? Qual é a alegria that would motivate you que motivaria você to put aside sin, para deixar de lado o pecado, or to put aside all the other good things that weigh us down, ou para deixar de lado todas as outras coisas boas que nos pesam, to begin to manage your life so you can give more and more of yourself, para então poder gerenciar sua vida para que você possa dar mais e mais de você para Jesus, so that you can present your body as a living sacrifice to him, para que você possa apresentar o seu corpo como sacrifício vivo a ele, which he says is the only reasonable response, que ele diz que é a única resposta razoável, it is a reasonable service, e esse é um serviço to present ourselves fully to him, você se apresentar plenamente say a ele, no to everything else, está dizendo não a todo o restante, seeking first the kingdom, buscando primeiro o reino, a justiça dele, and then everything else that he wants for us e todas will be as outras coisas que ele quer para nós serão acrescentadas, because we put him first and foremost, porque nós colocamos ele em primeiro lugar. That's gonna cost you. Isso vai custar algo. But the question I want to ask you, mas a pergunta que eu quero fazer a você, is what is the joy set before you? É qual é a alegria posta diante de você? When you stand before him, quando você ficar diante dele, when you hear those words, quando você ouvir essas palavras, well done, é muito bom, good and faithful, bom trabalho, meu enter servo the bom rest, e fiel, entra no descanso, it will be worth it, valerá a pena. I want to cover one more thing as we close. Eu quero cobrir mais um assunto aqui enquanto nós fechamos. Turn with me to the Gospel of John. Abre comigo aí no Evangelho de João. Chapter 15. No João capítulo 15. This passage. Essa passagem. Is about fruitfulness. É sobre fruto. You guys know it. Vocês conhecem ela. I am the vine. Eu sou a videira. You are the branches. Vocês são os ramos. If you abide in me, se vocês habitarem em mim, you'll bear much fruit. Vocês darão muitos frutos. What is he talking about? O que ele está falando aqui? What is your fruit? Qual é o teu fruto? It's your destiny. É o seu destino. It's that which you carry before the throne when you go to stand before him. É aquilo que você carrega diante do trono quando você estiver diante dele. I want you to look at this verse. E eu quero que você olhe para esse versículo. John 15 verse 7. No versículo 7. Says this. Que diz o seguinte. It says. Diz: se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Do you realize what Jesus just said there? Você percebe o que Jesus acabou de dizer aqui? He's giving you a blank check. Ele te deu um cheque em branco. He's saying if you abide in me, ele está dizendo, se vocês permanecerem em mim, and my words are living inside of you, e as minhas palavras estiverem vivendo em você, you can ask whatever you want, você pode pedir o que você quiser, and I'll do it. E eu farei. Well, Lord, I only want what you want. Mas, ah, Senhor, eu só quero aquilo que o Senhor quer. That's not what I said. Não é isso que eu disse. I said, ask me what you want. Eu disse, me peça o que você quer. But do you notice the precondition? Mas você percebeu a pré-condição aqui? We must abide in him. Nós precisamos habitar nele. His word takes up residence inside of us. A palavra dele precisa tomar residência dentro de nós. How many of you have been believers more than 10 years? Quantos aqui são cristãos há mais de 10 anos? Raise them high. Levanta a mão bem alto. Raise them high. Bem alto, bem alto. Okay. This is awesome. Isso é incrível. You've been abiding in him for 10 years. Você permaneceu nele por mais de 10 anos. He's been abiding in you. E ele esteve permanecendo em você. Through his word. Através da palavra dele. Do you know what's been happening? Você sabe o que esteve acontecendo nesse período? He has been molding your desires. Ele esteve moldando os seus desejos. To be conformed to his desires. Para serem conformados aos desejos dele. So that he can entrust you. Para que ele pudesse confiar a você. To ask what you want. Para que você pudesse então pedir o que você quiser. So the question I want to ask you. Então a pergunta que eu quero fazer aqui agora. Probably the most important question. Talvez a pergunta mais importante para eu te perguntar. Is this? É essa. If you had no limitations. Se você não tivesse limites. Of time. De tempo. Energy. Energia. Money or talent. Dinheiro ou talento. And you knew that you could not possibly fail. E você soubesse que você não conseguiria falhar. What would you want to do for Jesus? O que você faria para Jesus?
What would you want to do for him? O que você faria por ele? What do you want? O que você quer? See, God works inside of us to mold our desires. Sabe, Deus trabalha dentro de nós para moldar os nossos desejos. To be conformed to His desires. Para serem conformados aos desejos dele. And I believe that your desires. E eu creio que os seus desejos. The joy set before you. A alegria posta diante de você. The desires of your heart. Que os desejos do seu coração. Says if you delight yourself in the Lord, He'll give you the desires. A palavra diz que se você se deleitar então no Senhor, Ele dará os He'll desejos give you do seu the coração. Desires of your heart. Ele dará os desejos do seu coração. But as you delight in Him, He shapes your desires. Mas enquanto você se deleita nele, Ele molda os seus desejos também. What would you do for God? O que você faria para Deus? Se você não tivesse limites. That's probably pretty close to your destiny. Isso é muito perto do que é o seu destino. How many of you can answer that question right now? Quantos aqui conseguem responder essa pergunta de imediato? I would want to. Ah, eu gostaria de. Make a movie that changes people's hearts. Talvez fazer um cinema que vai mudar o coração das pessoas. I want to start an orphanage. Eu quero começar um orfanato. Falavas. I would want to join the government and try to bring an end to corruption. Eu quero talvez entrar no governo e acabar com a corrupção. I would want to find the cure for cancer. Eu gostaria de encontrar a cura para o câncer. I'd want to teach the next generation how to love God. Eu quero ensinar a próxima geração em como amar a Deus, assim como mestre. What would be the dream? Qual seria o teu sonho? What would be your desire? Qual seria o seu desejo? Because that's what we want to foster. Porque é isso que nós queremos fomentar. That's what we want to encourage. É isso que nós queremos encorajar. That's what we want to help you build a map. É isso que nós queremos ajudar você a desenhar num mapa. So that you can take steps. Para que você possa tomar passos. To push aside sin. Deixando de lado o pecado. To push aside the weight. Deixando de lado o peso. And run with endurance. E correndo com força. To fulfill the destiny. Para cumprir o destino. That God has ordained que Deus for you. Ordenou para você. That's what we're talking about. É isso que nós estamos falando. Hallelujah. Hallelujah. Let me close with a story. Deixa eu fechar aqui com uma história. There was a man. Existe um homem. Who lived in Massachusetts. Que ele viveu lá no estado de Massachusetts. The United States. É ali na costa leste dos Estados Unidos. He was a pastor. Ele está na costa oeste. He lived in the 1850s. Ele era um pastor, ele vivia na época na década de 50. And he heard about this group of First Nations Native Americans. Ele viveu na época de 1850, ele ouviu sobre esse grupo de indígenas americanos. Nativos. Yeah. They had no witness, they had no pastor. Eles não tinham pastor, não tinham ninguém a testemunhar para eles. And so he sold everything. Então ele vendeu tudo. To go out and move to be among them. Para então viver, se mudar, então viver com eles, no meio deles. They were located in northern Michigan. Eles estavam ali no norte do estado de Michigan. It was an area that had been very prosperous for a short season. E era uma área que tinha sido muito próspera por um período curto. Because it had big forests. Porque eles tinham uma floresta grande. And everybody came and chopped the wood. E aí todo mundo vinha e cortava madeira. They milled the wood. E eles cortavam todos os troncos. They sold the wood. E eles vendiam os troncos. And they became wealthy. E aí ele se tornou muito rico. But they had cut down all the trees. Mas eles já tinham acabado de cortar todas as árvores. So there was no more prosperity in the region. Então não tinha mais prosperidade na região. This man went out to help. Esse homem foi lá para ajudar. But he would not leave. Mas ele não saía. Without his beautiful cherry trees. Sem que ele pudesse então carregar suas lindas cerejeiras. He loved cherries. Ele amava cerejas. And he had cherry trees. E ele tinha cerejeiras. And everybody said, "No, they won't grow there. It's too cold." E todo mundo falou, "Não, é frio demais lá, não vai crescer cerejeira." He said, "I don't care. I'm going to bring them anyway." Ele falou, "Não me importa, eu vou levar de qualquer jeito." So he moved out there. Então ele se mudou para essa região. He established a mission. E ele estabeleceu uma missão. He was ministering among the Indians. E ele pregava para os índios. And God blessed his ministry. E Deus abençoou o ministério dele. But when he took his cherry trees, mas quando ele levou suas cerejeiras, and he planted them, e ele plantou elas, everybody said, "No, those will never grow." Todo mundo falou, ah, isso nunca vai crescer. But then the next year, mas aí no ano seguinte, they had the best cherries ever. Eles tinham as melhores cerejas de todas. And he harvested them. E aí então ele and he planted a whole orchard of cherry e aí então ele plantou toda uma horta de cerejas. And other people started harvesting his cherries. E aí outras pessoas começaram a colher das suas cerejas. And they started planting orchards. E eles também começaram a fazer hortas de cereja. And within 10 years, dentro de 10 anos, cherries became the primary
income source of the whole region. A cereja se tornou então a principal fonte de renda daquela região. See, just because he loved cherries, só porque ele amava cerejas, he was able to change the destiny of an area. Ele foi capaz de mudar o destino de uma área. There was an extreme poverty, que estava vivendo extrema pobreza. And now that area is called the cherry capital of the world. E agora aquela área é chamada de a capital da cereja de todo o mundo. 3 million tourists every year go there. 3 milhões de turistas todos os anos vão para lá para o festival da cereja. They make cherry everything. Eles fazem cereja, tudo de cherry cereja. Ice cream. É sorvete de cereja. Just cherry everything. É cereja para todo lado. Because he had a dream. Porque ele tinha um sonho. Can you stand with me? Você pode ficar de pé comigo?